atrás y você vê aí, ó. Não, pra mundo, tá aqui atrás. Como você não vai sair assim? Cara, a piscadinha que ele deu uma volta. Não pode, aí não pode, não pode, cara. Tá aqui o Tartaruga Boi. E o bicho tá só comendo mal, olha aí. Eita, Duval. Valeu. Só não tá cheio, carinha. Yuri, valeu, pessoal. Show. Alexandre Alienígena, uma tarde completa, MT.